Mais um vídeo aqui de galera Evil Hunter Tycoon. Esse vídeo que eu vou dar, eu tô dando algumas dicas de como a gente faz pra tá passando aqui pela dificuldade difícil. Então, uma das coisas, se você chegou até aqui já, você já deve ter acumulado uma certa quantidade de rubis que você pode conseguir aqui através das conquistas que você faz. Você também recebe algumas aqui no correio. Depois você pode estar coletando todas pelo Gnomo Propaganda. Também você já deve ter completado as missões e agora fica fazendo essas missões que fica repetindo aqui. Que você pode estar colocando, por exemplo, uma mais dessas que é só 2, que é 15, que você faz mais rápido. Então, o que que a gente compra com esses subis aqui? Então, aqui na loja, a gente tem aqui, ó, o que mais vai compensar. A gente está comprando os petzinhos aqui, ó. Fadas e familiares. Então a gente tem esse primeiro aqui, que você pode ter uma por conta, o casal de raposas. E você tem o morcego, que ele dá 5% de ataque. Também pode ter dois. Raposa dá 3 de def. E tem o da bebê dragão, que dá 6 de ataque. Eu indico aqui pegar o vampiro, que ele vai dar 5% dos seus ataques como roubo de vida. Então aqui ó, vou comprar aqui. Você só pode ter dois, então aqui eu já vou comprar os dois. Depois da raposa, o dragão, que aumenta o ataque, 360. E depois a gente pega essas duas raposas aqui com 20% de desconto, então eu vou esperar acumular aqui 280, eu tô com 234. Aqui ele fala, depois que a gente comprar os dois gatos, a gente vai ter já a quantidade total. A gente vai comprar o porco saqueador e o gato saqueador, que eles coletam os itens que o caçador não pega. Aqui, galera, para vocês estarem, por exemplo, já tô precisando de dinheiro, tô com pouco ouro. Eu até tinha falado no outro vídeo lá que é para vocês estarem evoluindo os itens com as pedras do nível anterior. Então, por exemplo, você pode vir aqui, ganhar dificuldade normal, compra todas as pedras, aí depois você vai pega algum herói que você não quer, que você não vai usar mais ele, que você vai banir ele depois, coloca todos ele dele no máximo para ele gastar todo o dinheiro. Depois, quando você banir ele, você não perder tanto dinheiro assim, não deixar de ganhar, né? Aqui, galera, a gente também pode economizar dinheiro evitando estar fazendo esses itens aqui de começo, que a gente vai estar fazendo de necessário para dormir, para recuperar a vida, porque normalmente a gente tem bastante do nível anterior, então eles ainda servem. Não vai ser tão rápido, mas eles ainda servem, então a gente pode guardar esse dinheiro e evitar de gastar por enquanto a gente evolui as outras construções. Aqui na parte da loja, bônus, a gente também tem uma caixa elemental. E dá 1.000 elementais para a gente estar tá conseguindo pegar um convite aleatório de caçador. Outra coisa, galera, não se apeguem aos itens antigos do caçador. Ah, tem um item mais 10, tem um item mais 20. Você pode até olhar, mas dificilmente vai compensar você manter, ó. Tem um colar aqui, ó, que dá 9.500 de HP. O colar azul aqui já dá 7.200, então nesse caso ainda não compensa trocar. Compensaria trocar por um desses, que sem nada ele já dá 14 mil. Uma das outras missões também que aparece ali é coletar 1.000 elementais no campo. Essa aqui já dá um pouco mais chatinho. E a gente tem que ficar vasculhando aqui nos três campos. Ele vai ter aquele espíritozinho, aquela alminha, né? Azulzinho, ou até mesmo roxo, que como eu dei sorte, ela vale 100. As outras, se não me engano, vale 25. E tem até uma dourada, que é muito rara de aparecer, que ela ainda vale um pouco mais. Mas aí a gente fica aqui, ó, e vai coletando. Lembrando, galera, sempre manter alguns heróis aqui, ainda mais no começo, não fica usando essa opção aqui, banir todos os superiores. Porque às vezes você bane todos os superiores e você evolui, aumenta a capacidade e você não vai ter herói suficiente para manter. Lembrando, sempre dê prioridade para Furioso, depois Feiticeiros e Arqueiros e por último Paladino, que são as classes que ajuda você a evoluir mais rápido. Tanto é que vocês podem ver que eu já tenho 4, 5, 6 furiosos, 7 furiosos. Tenho 2 feiticeiros, 2 arqueiros e tenho 1 paladino. Eu só fiquei com esse paladino aqui porque eu não tinha outro herói. Agora que veio esse furioso aqui pra mim,
Mas eu também não vou tirar aquele lá para deixar ele, porque quando eu for evoluir pro sistema, eu 2 para ficar com 14, se eu não me engano, espaços gerais. Lembrando sempre que vocês tiverem possibilidade, né, ver essas propagandas aqui. Que eles também dão ouro às vezes, quando não dão buff também. As missões que você faz aqui também, além de o pessoal que estiver fazendo nas heróis ganhar uma premiação de 2 vezes o ouro em experiência, você também ganha depois uma certa quantidade de ouro quando eles terminam. E aqui do lado direito mostra quantos por cento que tá. Você clicando aqui, ele vai para a área onde fica o maior. Você clicando aqui, ele vai para a vila. Campo 3, campo 2, campo 1. Você pode também estar usando isso aqui para estar identificando onde estão os elementais. Lembrando que às vezes os elementais eles ficam um pouco para a parte de cima aqui. Nesse mapa também, aqui no canto, na parte de baixo aqui, que às vezes o menu atrapalha. E aqui também, pelos cantos aqui, também fica. Então é mais só para dar uma direção para vocês. E quando eles tiverem acabar de mudar a dificuldade, provavelmente vocês vão ficar aqui coletando alguns itens às vezes, ainda mais quando tiver bastante assim. Você passa, dá uma coletada, vai verificar outras informações, daqui a pouco você volta lá de novo, coleta mais um pouco. Aqui, galera, o outro que eu falei para vocês que é dourado, vamos ver quantos que ele dá. Eu até completei e ainda ganhei mais 500 aqui por ter completado. E volta na outra missão repetível, que é para ficar fazendo essas daqui. Vamos invocar esses três aqui para a gente ver o que consegue. Olha. Ah, não. Raro, raro, raro. Arqueiro e feiticeira, tem que tá bom. Aí aqui a gente tem que lembrar de usar aqueles que a gente adquiriu, né? O dragão e os 2 morcegos, por efeito, começar a valer. Bichinho, eles ficam aqui, ó. Tem um dragãozinho aqui. Se você olhar pela vila, depois você vai achar e também tem 2 morceguinhos. E assim também com a raposinha, eles ficam na nossa vila aqui. Um item também que o pessoal costuma comprar bastante é essa poção da sorte, para você colocar, que aumenta o drop dos heróis, né? Pra eles terem mais itens lá. Lembrando, galera, as pedras de melhoramento, eu não indico gastar, pelo menos no começo, nos itens iniciais aqui. Indico esses azuis aqui. Indico gastar do roxo para frente, que são itens que você provavelmente vai ficar com ele. Se você gastar no azul, daqui a pouco você vai trocar ele, então não compensa. Lembrando que quando passa a dificuldade, o custo de ouro também aumenta. Vê que as coisas aqui, ó, tá muito mais caro. Quer dizer, muito não, tá bem mais caro do que outra dificuldade. Ele é como se elevasse um patamar. Tive um herói que eu tive que usar um livro do encantamento lá que eu falei para vocês, treinamento para ele chegar no 100, porque eu não tinha herói para colocar. Eu tinha vendido todos os meus aqui, fiquei sem herói para colocar, então eu tive que upar um que estava aqui. Usei um livro de treinamento, ele ficou mais ou menos 10 minutos aqui. Depois eu tive que reencarnar, ele ficou mais uns 5 minutos ali. Então ficou uns 15 minutos só para eu conseguir o herói de volta. Então por isso que é bom você se atentar antes de você banir um campeão, antes de você limpar os campeões aqui. Os caçadores, né? Porque se que nem na frente, na próxima dificuldade, se aumentar mais 2, beleza. Eu vou usar esses dois aqui. Ah, então eu quero banir alguém. Então você já tem que ter 3. Entendeu? Já tem que ficar guardando esse espaço aí. E não deixa para invocar no final. Pra você, ah, tô quase para passar a dificuldade, vou summonar agora. Não, porque perca de tempo. Porque daí você vai invocar ele agora e não vai ter o nível de reencarnação. Você vai ter que pegar level 5 ele pra depois reencarnar. Mais fácil você esperar passar a dificuldade. Aí você invoca, que daí ele já vem como se ele tivesse com a reencarnação daquele nível, daquela dificuldade. O que liberou aqui também, Portal Sombrio. Portal Sombrio, a gente consegue estar fazendo aqui, que é relacionado à guild. Então a gente tem aqui no. Pode fazer isso aqui, que é relacionado ao Molar, né, que é o tipo boss de guild. E tem esse outro aqui também, que é relacionado ao Pátio Sombrio, onde a gente tem que matar vários monstros lá. E lembrando que a masmorra aqui, galera, por enquanto eu não vou nem evoluir, porque eu não vou fazer ela. Eu já fiquei no máximo do outro nível, agora tem que subir o nível lá. Porque primeiro eu vou equipar os meus heróis. Tem heróis caçadores aqui que não tá nem com o itemzinho básico, tá vendo? Mochilinha, a roupinha aqui. Então primeiro eu vou equipar eles, vou passando. Já tem alguns aqui no nível 30, nível 40. Esses daqui eu já consigo deixar no segundo nível aqui. Entendeu? Aí eu já deixo alguns no primeiro, deixo o restante no primeiro lá, e assim devagarzinho a gente vai evoluindo até a gente chegar nesse terceiro andar,
que é onde a gente vai começar a fazer as armas roxas, daí a gente vai ter provavelmente todo mundo mais já bem equipado, para daí depois a gente começar a fazer masmorra de novo. E o jogo é assim, galera, ele segue a mesma lógica, do nível normal, lá na dificuldade fácil, na dificuldade normal, difícil, vai indo. A diferença é que vai demorando mais para você passar cada nível, então provavelmente eu vou demorar mais para passar difícil do que era na normal, e é especialista e assim por diante. Conforme o tempo você levando mais tempo para passar cada dificuldade, começa a compensar você fazer o Titã. Porque o Titã, como você vai ficar mais tempo, ele já vai estar ali, então você já vai conseguir fazer ele mais vezes. E também tem conquistas aqui para você fazer Titã também. Então cada Titã não é um. É matar Titã 27 vezes, 3, esse outro que eu nem cheguei a matar. Então também tem as conquistas que é interessante estar completando, que você faz, ele já dá um item que ajuda também para você. Já fazer pelo menos um item do Titã lá. Tá bom, galera? Qualquer coisa, se você. Ah, eu vi uma dica, eu sei uma outra opção. Deixe aí nos comentários. Quem quiser, se inscreva no canal. Valeu o vídeo, participe nos comentários. E até mais.